Salve, mitos de beleza, sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Muito provavelmente 90% da população mundial são NPCs. Lá do canal do Nidot, Bom, é do Todinho, Nidot, enfim, é da mesma pessoa, mas é o segundo canal dele, beleza? Bom, vamos ver aqui esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Já me deram meio que um spoiler aqui dizendo que esse vídeo é um pouco mais político da parte dele, né? Ih, rapaz. Então, bom. Vamos ver exatamente do que se trata essa parada aí, beleza? Com certeza. Então vai deixar o seu like bem esperto pra ajudar o negão. Se inscreva no canal, ative o sininho. Se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia. Haters, a poderosa Black Shark está aqui pra vocês beijarem à vontade. Continuem aí sentadinhos, me dando visualizações. Você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Eu acho que essa parada de você achar que todo mundo é NPC e você é original, acho que todo mundo já pensou nisso. Inclusive eu já pensei e tem vezes que eu penso nisso, mas é doideira. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react. É claro, depois da vinheta, valeu! Alexandre Maria. Finalmente eu encontrei a resposta mais plausível pra explicar as merdas do mundo. Você nunca se perguntou por que as pessoas são tão burras? A resposta pra salvar a humanidade é tão simples. Todo mundo só precisava se organizar e chegar num acordo, mas por que ninguém faz isso? Ao invés de fazerem isso, elas se matam, criam guerras, seguem religiões e ideologias. Mas agora tudo faz sentido. Isso acontece porque elas são NPCs. Elas são programadas pra isso. Tudo que elas sabem fazer é seguir os trilhos que elas foram colocadas. Elas só servem de gado e de massa de manobra. Olha só. A gente apareceu na Terra do nada. Simplesmente agora a gente existe. E ninguém se pergunta o porquê? De onde a gente veio? Por que as pessoas fingem que tá tudo normal e continuam vivendo esse teatro de estudar, trabalhar e morrer? Oh, você me desacatou, esteja preso. Você desacatou um homem da lei. Agora precisamos definir quanto tempo você ficará preso para pagar pelo seu crime. Essa merda toda é um teatro. E isso tudo é porque pelo menos uns 90% da população mundial são NPCs. Você nunca se perguntou por que você precisa desviar das pessoas na calçada pra você não bater de cara com elas? Por que elas não desviam de você? É por... Caraca, maluco! Na verdade, essa parte aí eu tenho que concordar. Vou falar um pouquinho agora aqui a respeito de isso daqui. Eu percebi que realmente é um vídeo para ser mais sério dele. Sei lá, parece, pelo menos a impressão que eu tenho. Mas realmente, comigo isso acontece. Eu tô passando na rua, as pessoas, qualquer um, homem, mulher, não importa. Eu tô passando na rua, é sempre eu que faço isso daqui. É sempre, e a pessoa continua andando normal. É sempre eu. Eu nunca. Só teve uma vez, ou. Não, cara, foram poucas vezes que eu fiz isso. Eu vou botar duas vezes porque eu só me lembro de duas situações que eu fiz isso. Que foi uma vez no metrô, quando eu tava indo pegar o metrô com a minha esposa. E outra vez foi num shopping também, quando eu tava indo com a minha esposa, aqui perto de casa, que tem um shopping ali perto de casa aqui. E a gente foi lá, e foi só essas duas vezes que eu me lembro que, tipo, eu não desviei. Eu fiz sacanagem pensando justamente nessa daí. Eu falei, caraca, mas na moral, por que que eu sempre desvio das pessoas e as pessoas nunca desviam? Eu não vou desviar dessa vez, beleza. Cara, eu fui passar perto de uns cinco malucos. Na minha direção e eu indo na direção deles. Eu não desviei, mano, na moral. Isso foi no shopping. Esse daí eu lembro nitidamente. Eu andei e não desviei. O cara foi, puf, deu um motocão. Aí, eu até bati aqui. Deu um motocão aqui no meu ombro. Aí, cara, eu dei uma olhadão assim pra trás e também me olhou. Eu lembro de cada filme pro outro, quase faroeste. Aí, bom, seguimos nosso caminho. Então, não aconteceu nada demais. Fiquei pensando, porra, por que o cara não desviou? Por que é sempre eu? Mas aí depois disso, passou disso e continuou desviando, enfim. Bom. Essa parte primeira aí que ele falou, em relação de onde nós viemos e, enfim, isso é uma discussão mundial e, cara, cada um tem a sua opinião em relação a isso, embora eu particularmente tenha minha opinião formada, baseada na Bíblia, baseada no cristianismo, tá? Eu sei, eu não vou ser aqui hipócrita e nem também ao mesmo tempo ignorante ao ponto de dizer que você não tem que ter a sua opinião, você tem que seguir aquilo que eu tô falando, tá? Não, você tem que fazer isso daqui que eu tô falando. A minha opinião é a certa, é absoluta, você tem que fazer o que eu tô falando. Não, não é isso, tá? Entendam o que eu vou falar agora. Eu tô falando aqui a minha opinião, beleza? De onde nós viemos? Nós viemos de Deus, tá? É isso. Por quê? Porque tudo foi criado por Deus. Isso é minha opinião, baseado na palavra que eu considero ser a palavra de Deus na Bíblia, beleza? Concorda se você quiser, discorda se você quiser. Enfim, eu não vou dar uma aula teológica aqui, não se preocupe. Eu só tô falando aqui a minha concepção em relação ao que eu entendi nisso, tá? Porque eu não acho, assim, por exemplo, como é que eu posso dizer?
lógico, uma coisa assim, tipo, ah, caraca, do nada, tipo, puf, do nada, vamos supor que eu tô fazendo um vídeo aqui, então, aí vem do nada aqui uma explosão na minha frente, cria um outro universo, aí mata todo mundo que tá aqui, e cria um outro universo com várias galáxias, com vários planetas dentro. Não, isso daí eu já não acho que seja assim. Me perdoa quem acredita nisso, eu particularmente não acho que seja assim. Eu prefiro acreditar que existe o ser superior, que no caso é Deus, onipotente, onisciente, onipresente, que tem o poder de criar vida, tanto ao ponto de ele fazer o universo e tudo que nele existe, as galáxias, os planetas que tem. Enfim, né, eu não vou ficar me estendendo muito nisso, não, porque senão daqui a pouco vai parecer que é aula teológica, tá? Mas é particularmente isso que eu acredito. Agora, por que que as pessoas fazem o que ele falou que faz? Tem pessoa que é idiota, não sei o que, pai, que cria guerras e fica, papapá. É outra coisa também que eu tenho uma opinião também baseada no cristianismo, também baseado na Bíblia, por causa do pecado. O pecado de todo mundo que veio herdado de Adão e Eva. Ou seja, Deus colocou Adão e Eva no paraíso, Deus deu uma ordem para os dois não comer de certo fruto de uma certa árvore, a mulher foi lá, comeu, ofereceu para Adão, ele comeu, entrou o pecado no mundo, o pecado da desobediência. Então, depois disso, tudo de lá deles pra cá só vem acontecendo merda. Porque pra vocês terem noção, uma coisa que eu vou falar pra vocês é que era pra gente, não era nem pra gente morrer, só pra vocês terem noção. Se vocês forem ler legal ali certinho na Bíblia, Deus ele não criou o ser humano pra morrer. Morte é uma coisa que entrou no mundo depois do pecado. Enfim, eu vou parar por aqui porque senão daqui a pouco vai virar uma aula teológica. Enfim, eu ainda não estou super aprofundado no assunto, mas até onde eu sei é aí, tá? Concorde ou não, é isso. Porque elas são burras. Bom, são NPCs. Elas não pensam em coisas do tipo, preciso desviar dessa pessoa. Porque elas não pensam. O cérebro delas é lento e atrasado. O Google criou carros com inteligência artificial, mas os carros não conseguem prever a burrice dos NPCs. Então acontecem acidentes. E é exatamente por isso. Uma inteligência artificial de um NPC não tem capacidade suficiente para desviar de uma coisa imprevisível. Você nunca se perguntou por que as pessoas que estudam com você na sua escola são tão burras? Ou você é especial ou elas são burras. Qual é mais lógico? Por que quando a professora manda você fazer uma redação, você pensa, preciso usar palavras que alguém da minha idade usaria pra professora não achar que eu copiei da internet? É porque 90% da população mundial são NPCs. Eles são burros e querem que você também seja burro. E se você for inteligente, eles vão usar técnicas de ridicularização pra fazer você parecer burro. Tem técnicas de ridicularização bem comuns e conhecidas. Do tipo, um cara fala uma coisa, por exemplo, as algas marinhas produzem o oxigênio do planeta. E vem um NPC e fala, então quer dizer que os estudos que dizem que as árvores produzem oxigênio estão errados. Você tá certo porque você é um inteligentão. Acabou. Você foi ridicularizado mesmo estando certo. No ponto... Ou então você é chamado de nerdzinho, antissocial... Ô, caralho, foi mal. Antissocial, enfim. Muitas coisas aí. Eu também já meio que passei por isso, né? Eu já fui chamado de nerdzinho e, enfim, antissocial e... Não que eu seja super inteligente, porque eu não sei... Eu sei que eu não sou super inteligente, mas burro também não sou. Enfim. Sinto que alguém fala... Então você tá dizendo que são estratégias de ridicularização usada por NPCs. Eles pegam uma coisa que você falou e fazem aquilo parecer ridículo. Também tem a de ironizar. Se alguém fala alguma coisa do tipo, nossa, eu gosto de música indie. Aí vem um NPC e fala, nossa, então você se acha diferentão, então, nossa. Então reduzir problemas, reduzir alguma coisa que alguém fala, também são táticas de ridicularização. Por exemplo, eu posso pegar Breaking Bad, que é uma das séries mais bem avaliadas da história e falar nossa, uma série de um velho com câncer que vende droga. Uau. Isso é reduzir algo pra ridicularizar. E quando você for ridicularizado, você vai começar a acreditar que é burro e vai seguir os trilhos. E quando você vê, você vai estar trabalhando numa empresa de merda, ganhando um salário de merda e vai casar com um NPC de merda e vai ter filhos NPCs de merda e a sua vida vai ser pra sempre uma merda. Bom, graças a Deus não é o meu caso, né? Eu tô conseguindo trabalhar com o que eu gosto, tirando o outro trabalho fora que não é, o trabalho perfeito, mas me ajudou a ter minha casa, meu carro, minha família. Graças a Deus, minha esposa e meu filho são abençoados, literalmente. Então, eu não tenho do que reclamar disso. O que eles fizeram você acreditar que você precisa seguir os trilhos? Você precisa ter um emprego? Por que você precisa ter um emprego? Por que você não pode ser o chefe?
Por quê, né? Isso daí eu acho qualquer um. Porque os NPCs fizeram você acreditar que você não tem capacidade o suficiente pra isso. Ah. Se você nasceu pobre, você vai ser pobre pra sempre. E isso é mentira. Praticamente todos os bilionários nasceram pobres. Na vida existem dois caminhos. Os vendedores e os funcionários. Você pode ser um dos dois. Eu não sei se você já percebeu, mas todas as empresas vendem alguma coisa. Uhum. Sem exceção. Seja uma loja, seja uma emissora de televisão, seja qualquer coisa. Exatamente. Ou as empresas vendem um produto ou elas vendem um serviço. Ou sei lá, ideias, entretenimento, mas sempre vendem alguma coisa. Então, ou você vende seus próprios produtos e serviços, ou você vende os produtos e serviços de outra pessoa. Isso é a definição de chefe e funcionário. Quando alguém fala em empresário, você deve imaginar um cara de terno comprando ações e pipipi, popopó. Mas o empresário é o tiozinho que tem um barzinho na esquina. É a tiazinha do cachorro-quente. É o Cláudio, o dono do mercadinho. No caso, eles são empreendedores. Mas se eles expandirem, eles viram empresários. Quem atrapalha a expansão deles é o Estado. Mas isso é assunto para outro vídeo. Então você pode olhar com maus olhos. Uma mulher de barba? É de bigode? Oxi. Vendedor de água. É sério isso que eu tô vendo, gente? É mulher barbada? Oxi. Quando o farol fala, nossa, que coitadinho, vendendo água. Mas ele ganha mais que um trabalhador comum. Olha só, eles vão nos atacados, compram uma garrafinha de água por 50 centavos e vendem por 2 reais. Ou até mais no farol, tem uns doidos que vendem por 5 conto. E é você verdade, vai comprar, porque se você tá com sede, você vai fazer o quê? Andar. Eu já fui na praia de Copacabana e também já fui na Barra da Tijuca. É, não são dois lugares que eu costumo ir hoje, mas na época que eu morava no centro do Rio de Janeiro, eu ia direto. E, mano, eu já vi água sendo vendido lá por, na Barra da Tijuca. Sem mentira nenhuma, por 8 reais, na moral. E tinha gente comprando a rodo. Então essa parada aí que tá falando é até um papo de empreendedor. Você vai lá na Central do Brasil, que tem as paradas lá que vende assim, você compra um engradado de água com 12 águas. Sei lá, na época tava 10 reais, vamos supor. Você comprava 10 reais e engradado com 12. Você ia vender cada um por 8. No final você tava ali com... É, se fosse 10, seria 80... 80 com... 80... 96 reais. Ou seja, você gastou 10 pra ganhar 96, mano. Faz sentido essas paradas aí. Até o shopping mais próximo? Mas eu vou pegar o cenário mais pessimista de todos. Ele vende por 2 reais e tem uma margem de lucro de 1,50. O salário mínimo no Brasil é 1.000 reais. Isso dá aproximadamente R$32,50 por dia. Então, se um vendedor de água vender 23 garrafinhas de água por dia por 2 reais com lucro de 1,50, ele ganha R$34 por dia. E isso é mais que um salário mínimo. Exatamente. E 23 garrafinhas de água não é nada. Dá pra vender isso em uma hora com um azar. Então, por que ao invés de você seguir os trilhos e fazer um litro de curso e faculdade de coisas que você nem gosta, você não trabalha, junta dinheiro e abre seu próprio negócio? Tipo, isso daí que ele tá falando também é interessante. Por exemplo, é a questão de venda. Cara, assim, dizem que aqui no Brasil você só fica sem dinheiro se você quiser. E isso é verdade porque, mano, dá pra você ganhar dinheiro de muita forma. Até vendendo lixo, pra você ter noção. Você pega essas latinhas aí na rua, amassa, você leva pro ferro velho e você já ganha uma grana. Na época que eu não trabalhava, que eu morava com meus pais, eu fazia isso. Eu pegava meu dinheiro, meu pai não tem dinheiro pra me dar, minha mãe tem, beleza. Mãe, posso ir na praia? Ah, posso. Eu ia pra praia com os amigos, catava a latinha, aí me divertia um pouco, catava a latinha, se eu via, pegava a latinha pra... Tum, beleza. No final, a gente ia lá, levava no ferro velho e tinha dinheiro pra todo mundo. Era dois, três amigos, às vezes, que ia comigo, e ficava, às vezes, 20, 30, às vezes, 50 reais pra cada um. Então, mano, realmente... Mas, assim, também, você tem que trabalhar com uma questão do seguinte... Não é todo mundo que tem espírito de empreendedorismo, não é todo mundo que gosta de vender, não é todo mundo que tem paciência para vender, porque não adianta você falar, eu vou ser vendedor. Agora eu tô falando aqui com uma pessoa madura, adulta, que passa e já passou por isso, né? Mano, não é todo mundo que tem essa paciência para vender, não é todo mundo que tem o talento para vender, porque, mano, tem vendedor e vendedor. Tem aquele vendedor que vai ver você sentado ali na praia. Ô, meu senhor, beleza? Pô, você quer aí uma Coca-Cola, pá, salgado? Aí o cara fala, não, obrigado, obrigado. Não quero não, pode passar para outro. Aí o cara vai embora. E vai chegar um outro que vai fazer um argumento e uma apresentação, cara, mirabolantemente muito boa. E o cara vai comprar não só um, mas vai comprar pra todo mundo que estiver na roda ali com ele. Então, mano, tem vendedor e vendedor. Tem aquele vendedor que realmente tem espírito de vendedor e tem aquele que só quer pra testar pra ver se vai dar certo. Eu fui o que
testou pra ver se dava certo. Não me dei muito bem, embora eu já trabalhei muito com vendas também. Já trabalhei vendendo salgado, vendendo refrigerante, principalmente na época de carnaval, que aqui tem um sambódromo aqui no Rio de Janeiro. Já desci pra vender, ganhei bastante dinheiro, mas não foi uma coisa que fala, caraca, eu quero ser um vendedor, eu quero fazer isso da minha vida. Sendo bem franco, não. Agora, por exemplo, o que eu posso falar, graças a Deus, hoje, no YouTube, e espero que também na Twitch futuramente, eu tô ganhando mais do que no trabalho que eu tenho como segurança, pra vocês terem noção. E trabalho de segurança hoje paga aí em torno de R$1.800, eu tô tirando mais do que isso, entendeu? Graças a Deus. Então, trabalhando com o que eu gosto. Não sei se eu posso me encaixar nessa parada aí, mas eu sei que eu não sou rico, pá, mas, né, pelo menos eu tô trabalhando com o que eu gosto também. É porque os NPCs dizem que isso não é certo. Isso não é seguro, você precisa ter FGTS, você precisa de poupança, você tem que se aposentar. Mas eu vou te dar um spoiler. FGTS e a poupança rendem menos que a inflação. Os únicos que ganham com FGTS e a poupança são o Estado e os bancos. E esse exemplo da água é ruim, mas é um dos mais acessíveis. Sim. Tem um canal chamado Via Infinda, que o cara viaja o mundo. Repito, viaja o mundo vendendo coisas e trabalhando em empregos aleatórios. Ele fez uma série conseguindo R$1.000 em uma semana vendendo brigadeiro. Então, qual é a sua desculpa? É claro, um princeso igual você não pode se humilhar vendendo água e doce na rua. Lá pra 2015, eu já vendi macarrão na porta de um evento de anime. Foi assim, eu comprei vários macarrão de R$1,50, fui num evento de anime e vendi por R$10 na fila. Porque nesses eventos você paga meia entrada se você levar 1 quilo de comida. E a maioria das pessoas esquecem de levar comida. Então eu fui e vendi tudo em tipo meia hora. E eu ganhei R$110. Eu podia ter ganhado muito mais, só que eu não tinha mais dinheiro pra comprar macarrão. E se eu não tivesse conseguido vender, o máximo que ia acontecer é eu comer macarrão barato o mês inteiro. Você só precisa ser criativo. Não é em todo lugar que você vai vender água no farol. Não é sempre que tem um Enem pra você vender caneta por R$10. Você tem que se adaptar pra sua região. Se você mora na roça, igual eu, não tem como você sair na rua e vender água pros cachorros que passam. Mas você pode ir pro centro, pode ir pra outra cidade, pra uma rodovia, tanto faz, se vira. Vende rodovia dá dinheiro pra caraca. Mato, foda. Rodovia também, já fui também, vendi muito salgado lá, vendi cafezinho, um cafezinho de 50 centavos, mano, tu leva a garrafa de café cheia e pega aqueles copinhos, vende por 50 centavos em rodovia, principalmente pros caras que trabalham em rodovia, mano, olha a ideia. Mas ok, é o mundo inteiro contra você, você é um coitadinho. Sua cidade é um lixo, não tem nem gente, você mora num rio abandonado, que a internet é via rádio de 1 KB, você tá... Ficou 2 horas pra carregar esse vídeo. Ok, arruma um emprego normal, vai trabalhar no McDonald's. Não tem McDonald's na sua cidade, trabalha em outra cidade. Trabalha no quiosque, foda-se. E para de pensar que você tem que fazer faculdade. Os NPCs implantaram na sociedade de que faculdade é essencial. Mas não é, isso é mentira. Por que você tem que fazer uma faculdade por 4, 5, 6 anos pagando uma fortuna ao invés de trabalhar e juntar dinheiro? Okay. Gente, vamos lá, acabei passando aqui sem querer... Eu só dei uma voltada aqui. Mas vamos lá, ele falou lá da questão da faculdade. Eu vou falar a minha experiência também. Esse vídeo aqui dele tem 11 minutos, vai acabar ficando 20, porque eu tô parando pra dar uns pontos aqui meu também, pessoal. Mas acho maneiro fazer isso também. Cara, assim, ele falou de faculdade, certo? Eu cheguei a fazer faculdade, mas eu não concluí a faculdade, porque logo no primeiro período eu meio que já desanimei. Eu cheguei a fazer faculdade de educação física na época, né? E, cara, eu poderia estar trabalhando como personal trainer hoje? Cara, eu poderia até, mas eu estaria trabalhando com os outros. Ou eu poderia estar trabalhando com os outros e, de repente, ter a minha academia. Só que, se eu falar pra vocês que esse era o meu sonho, é mentira, não era. Eu só fiz porque eu consegui fazer uma prova no Enem. E aí eu consegui passar com 100% de aprovação, ganhei a bolsa de graça no Estácio e fui fazer. Eu achei, caraca, pô, tô fazendo faculdade, finalmente, caraca. Vou conseguir passar no Enem com 100%, não sei o que, de bolsa, pá. Pô, qual que eu posso pegar aqui? Ah, educação física? Pô, eu peguei educação física. Mas não era o que eu queria. Eu gostava de educação física no colégio? Gostava. Mas a educação física que eu aprendi no colégio não é o mesmo da faculdade. Porque aonde eu estudei, colégio público, eu não sei o caso de vocês. Mas no colégio público que eu estudei, a educação física era o professor pegava a bola, jogava no chão, joga futebol aí, enfim, quem jogar ganha ponto, quem não jogar ganha 1.000 pontos, quem não aparecer na aula não ganha ponto nenhum, e no final do ano todo mundo passava quem apareceu e quem jogava, quem não jogava. Enfim, e quando eu cheguei na faculdade eu vi que não era nada daquilo, não era só aquilo, era muito mais coisas. Enfim, eu tô falando outra coisa que já tô passando por outro ponto que não tem nada a ver. Mas o ponto que eu quero falar é o seguinte, eu sempre pensei nisso, eu falei, caraca, mano, eu tenho que ficar 5 anos dentro de uma faculdade. Por favor,
antes que você venha falar besteira ou você venha mostrar o vídeo pro seu pai estiver vendo, sua mãe estiver vendo, falando que eu tô falando merda. Então, papai e mamãe, se você por acaso estiver com seu filhinho aí me ouvindo falando isso, preste atenção no que eu vou falar agora, tá? Isso daí é sonho pessoal de cada um. Se o seu filho tiver o sonho, como a minha esposa, ela teve o sonho e ela é formada, né, ela é formada em assistente social, ela trabalhou com isso, ganhou até mais do que eu um tempo atrás, cara, vai em fundo, investe, estuda mesmo. Pô, super concordo que você faça sua faculdade. Eu, Alexandre, particularmente vi que isso daí não seria uma coisa que ia me dar um futuro que eu queria. Pelo menos no curso que eu achei, tá? Não estou dizendo que, ah, futuramente, quem sabe, quando eu estiver mais estabilizado, eu de repente faço uma faculdade de administração, alguma coisa assim, pá. Não sei, para poder saber administrar meus ganhos melhor futuramente, eu não sei como é que vai ser a minha vida daqui a 10 anos. Pode ser. Só que hoje, eu particularmente vejo que que faculdade, para mim, a longo prazo, não vai ajudar muito, tá? Ajudou, de repente, várias outras pessoas, pô, show de bola. Mas também tem várias outras pessoas que fizeram faculdade 5, 6 anos de advocacia. Conheci, vamos botar 2 aí, mais ou menos, 3, sei lá, que falaram que fizeram faculdade de advocacia, administração, para medicina, e estão trabalhando de taxista, estão trabalhando vendendo pipoca, estão trabalhando, sei lá, abrindo o próprio negócio, até que não tinha nada a ver com aquilo que ele se formou. O cara é enfermeiro ou médico, mas ele tá abrindo um quiosque ali, abriu um bar com bebidas e vai, enfim, abriu um sei lá o quê, e não tem nada a ver com aquilo que ele se formou. Ou seja, eu vejo particularmente uma faculdade hoje, para mim, como uma perda de tempo. Se eu for querer investir um dinheiro numa faculdade, eu vou fazer o que ele falou exatamente. Vou pegar o dinheiro que seria para a faculdade, guardo aquele dinheiro ali, vou juntando e invisto em uma outra coisa que vai me dar retorno financeiro, tá? Porque até ali você só vai estar aprendendo e gastando. Até você conseguir finalmente chegar lá, pegar aquele lucro que você tanto almejou naquela profissão que você se formou, mano, vai demorar. Então, né, isso daí é questão de cada um também, enfim. Vamos continuar. Muita dinheiro. Ok, você faz uma faculdade que custa R$500 por mês. Tô sendo bem otimista, você sabe que faculdade custa muito mais caro. Em um ano, isso custaria R$6.000. Em 5 anos, isso custaria R$30.000. Por aí. Sem contar que você provavelmente desistiria. Porque ninguém aguenta fazer algo que não gosta. Com exceção do Felipe Neto e companhia. E por que ao invés de você gastar R$500 por mês com uma faculdade, você não trabalha no emprego de bosta, junta dinheiro e abre seu próprio negócio? Seja uma lojinha de roupa numa garagem, seja o que for, se vira. Por que você tem que fazer 5 anos de faculdade pra depois ter sorte de encontrar um emprego pra ganhar 5, 6 mil reais, pra depois recuperar esses 30 mil que você gastou, depois juntar dinheiro e abrir um negócio próprio? Por que você não pode simplesmente fazer juntar dinheiro e cortar essa parte chata? Exatamente. Ai, você precisa de um diploma. Você nunca parou pra pensar que um diploma só serve pra provar que você é capaz de trabalhar pra outra pessoa? Os NPCs querem que você seja igual a eles. Para você não ter poder, você tem que ser gado. Mas você precisa ter poder para lutar contra os NPCs. Ou você pode sair matando todo mundo, mas se você fizer isso, os NPCs te prenderiam. Então essa não é uma opção. Os NPCs estão presentes em todos os lugares. Na rua, quando um NPC tosco chama você de gostosa. Olha como eles são idênticos aos NPCs de jogos. Você passa e o cara te xinga aleatoriamente. Foda-se. É porque como você chegou na área de proximidade dele, ele só vai executar uma fala e uma ação aleatória. Os NPCs são uma praga. Eles estão na escola, no trabalho, no trânsito, tem cargos poderosos, estão na justiça, em todos os lugares. Até no YouTube pedindo um like nos comentários. Quantos de vocês que estão assistindo esse vídeo não são NPCs? Os humanos de verdade precisam combater os NPCs. Evite NPCs ao máximo. Sempre desconfie das pessoas. Se você descobrir que uma pessoa é um NPC, não mantenha mais contato. Eles estão tentando assumir o controle fazendo um teatrinho. Por que tudo que as pessoas tentam fazer sempre tem NPC se metendo e tentando atrapalhar? Todos os NPCs se metem na vida dos outros sem motivo? Foda-se, eu vou me meter na vida dos outros porque sim. Seja as religiões, seja o governo, seja qualquer merda. Você precisa ignorar os NPCs, seguir sua vida e assumir o controle. Os NPCs são exatamente igual os NPCs de jogos. Eles vão te xingar, te humilhar, fazer de tudo pra você perder o controle. E se você bater neles ou fazer alguma coisa contra eles, os outros NPCs
NPCs vão destruir a sua vida. Então, quando você vê um NPC, aja naturalmente. Finja que ele é real. Finja que tá tudo normalmente acontecendo dentro dos trilhos e você é só um NPC tosco manipulável. Os NPCs estão sempre causando problemas, guerras, crimes, assassinatos, estupros, roubos. Eles só servem pra fazer um teatro. Por que os políticos e os governadores não se reúnem e conversam civilizadamente e fazem o que tem que ser feito? Por que eles não veem a história e pegam o que deu certo e o que deu errado em outros países e fazem uma média e simplesmente replicam isso? Por que tem pessoas que apoiam ditadores como o gordinho da Coreia do Norte e o gordinho da Venezuela? Vamos analisar. Um exército com armas contra um gordinho falando bosta. Quem é mais forte, o exército ou o gordinho tosco? Por que que esses mongoloides não fazem nada contra o cara que destruiu a família e os amigos e o país deles? Porque eles são... NPCs. Complete a frase. Exatamente. NPCs. Esse vai ser o maior desafio da raça humana. Eliminar os NPCs da Terra. E só assim a gente vai poder sair dessa bola flutuante de merda e descobrir o que tem lá fora. Quero mandar um salve e um abraço para todos esses mitos que estão aparecendo no canal. Eles estão no clube de membros e estão me ajudando mais diretamente. Seja você também um membro deste canal e tenha acesso a vídeos antecipados e muito mais. Tamo juntos, mitos, um forte abraço e um salve do Agente Negão. Valeu! É, realmente, né? O pessoal aqui falando na live aqui. E eles ganham dinheiro, né? Esses NPCs, principalmente os governamentais que estão aí, né? Os nossos suplentes aí, né, honrados e tudo mais, eles fazem a merda que fazem por quê? Por din-din. O din-din no mundo é poder, e quem é que não quer poder, né? Tem um ditado que eu ouvi falar uma vez, que quanto mais uma pessoa tem, no caso monetariamente falando, mais ela quer. E cara, essa frase realmente faz muito sentido, porque é o que a gente vê hoje, não só no Brasil, embora sinceramente eu acho que no Brasil e no Rio de Janeiro então é o antro disso. Mas no mundo todo é assim, não é só no Brasil, não é só no Rio de Janeiro, é no mundo todo. E mano, você fica assim pasmo muitas das vezes com o nível de crueldade que esse pessoal tem muitas das vezes de chegar ao ponto de matar uma pessoa por causa de dinheiro, tá ligado? Ou então brigar por uma herança do pai e da mãe que dizia que amava, mas esperou a coroa morrer pra poder chegar lá e pegar a herança e brigar muitas das vezes com os irmãos e às vezes até rolar morte. Mano, eu vou até parar de falar essas coisas aqui porque senão pode dar ruim aqui no YouTube e na Twitch também. Mas mano, tudo que ele fez... Cara, esse vídeo aqui eu não esperava, vou ser sincero pra você, eu tava esperando uma zoação, uma trollagem ou então uma indireta de brincadeira, mas não, eu senti que realmente esse vídeo dele aqui foi bem sério. A pessoa que me indicou aqui, a pessoa que falou aqui na Twitch, melhor dizendo, sobre esse vídeo, né, ser o mais político dele, eu achei, pô, político? Deve ser aquela coisa mais, né, de boa, zoação, pá, mas não, realmente foi sério. E mano, muita coisa, muitos dos pontos, praticamente todos os pontos que ele colocou aqui, eu super concordo, tirando a parte primeira aqui, né, da onde a gente veio, a gente surgiu do nada, isso daí eu meio que, como eu falei pra vocês já, não vou repetir, né. Mas, né, é isso, cada um tem a sua opinião em relação a isso. Gente, muito obrigado a todos, eu espero que vocês tenham curtido o meu vídeo aí, o meu react. Eu vou deixar o link do Nedoche aí na descrição do vídeo, beleza? Eu espero que vocês tenham curtido. Bom, é isso, eu deixo nos comentários outros vídeos aí e tal, é isso, né, eu acho que eu falei isso. Gente, muito obrigado a todos, se cuidem, aguardem mais vídeos, até a próxima e valeu!